Fala aí, pessoal, beleza? Bem, vou ensinar vocês como colocar um tema de qualquer jogo, de qualquer imagem que vocês quiserem no seu Xbox. Você já está cansado daquele tema, só que você também não quer comprar tema por Microsoft Points na Live. Tem um jeito bem fácil de fazer isso. Você vai precisar desse programa aqui, chamado Horizon. Vou deixar na descrição do vídeo aí para vocês poderem baixar. Beleza? E da internet, é claro, né? Aí você vai aqui no módulo, no Horizon, foi mal aí. No Horizon vocês vão em Tools e depois Theme Creator. Depois disso vai aparecer essas três aqui. Nossa, velho, tá difícil. Essas quatro aqui. E aí você vem aqui, ó. Meu aqui vai ser do Prototype 2. Você vem, escolhe uma imagem. É importante que a imagem venha nessa resolução aqui, ó, 1280 por 720, senão vai ficar ruim no seu Xbox. Deixa carregar. Aí. Salvar a imagem. Salvar aqui no desktop mesmo. Aí eu venho aqui em load. Aqui. Loading. Aqui. Loading. Faz isso em todas, beleza? Para não dar erro. Depois disso, você pode colocar qualquer nome. Ó. Aí eu coloquei nome e você salva num pendrive seu que já está configurado para Xbox, beleza? Ah, eu vou salvar aqui. Já foi, ó. Salvei, tá vendo? Agora é só colocar no Xbox que o tema vai estar lá, beleza? Espero que vocês tenham gostado aí da minha primeira videoaula desse jeito assim pelo PC. Tô acostumado a falar lá do jogo, mostrar o gameplay, mas espero que vocês tenham gostado, beleza? Então, se você gostou, se inscreve aí no canal. Não deixe de ver meus outros vídeos aí, se você ainda não viu. E também dá uma olhada nos canais aí que eu vou deixar na descrição do vídeo, beleza? Falou, até mais.